Municipal, fui criado aqui. Meu pai era fotógrafo lambe-lambe. Então, Conexão Vivo no Parque Municipal faz parte da minha vida. É isso aí. Ó, sensacional. Depois de vários dias aí, quase que 24 horas intensos no divertimento do público, fazer uma cena musical aí consolidada no Brasil. Tamo junto. E me sinto honrado já pelo sexto ano consecutivo a trabalhar nesse evento. E me traz muitas alegrias, conhecimento a cada dia mais. Um grande evento como esse, logo depois desse tempo todo que o parque teve fechado, é excelente para a Fundação de Parques, para o Parque Municipal. Primeira vez que eu estou participando aí do projeto aí Conexão Vivo, fazendo todo o suporte dos camarins, alimentação. Só achei super legal, cara. Cara, eu acho um projeto de conexão fantástico, pelo fato de ser um projeto coletivo, de juntar um monte de gente com pequenos projetos e a gente simplesmente fazer uma administração do dinheiro de todo mundo e fazer de algo pequeno, de várias coisas pequenas, algo muito maior. Olha, estou me sentindo em Woodstock. Maravilhoso! Não perco um ano. Tudo de bom. Nossa, muito trabalho. Significa trabalhar no Conexão é muito trabalho, mas é gratificante. É muito bonito. Né? Eu que vejo, que é visual o meu trabalho, né? É muito bonito. Eu vi as fotos, filme um parque à noite, você vê quanto é bom. E o ambiente é bom, as pessoas são legais. Fazer o Conexão pra gente é sempre um prazer, porque é com o que a gente gosta de fazer, né? E eu acho que também o clima, né? De tantos shows, tantas coisas boas, música e vídeo, tudo a ver. Conexão é nóis. Que preserve sua essência, e vamos com isso ao ser com aquilo que por isso dá o melhor. Foi uma oportunidade muito boa, não profissionalmente, com vários contatos, conectado o tempo todo, isso pra mim é muito importante. Trabalhar em rede, ser conectado. Eu acho sempre bacana, porque o clima é amigável, as pessoas são todos muito, muito bons profissionais que trabalham na produção, na assessoria de imprensa e tudo mais. Eles são pessoas muito bacanas, são muito atenciosos, não tenho nada a reclamar. E com isso a gente também aprende a lidar com o dia a dia, e com as pessoas que estão ao redor da gente. Trabalhar na Conexão Vivo significa uma alegria enorme, porque tem 11 anos que eu tenho trabalhado com música, que eu tenho pelejado, saí de Patinga para vir cá em Belo Horizonte, com esse cenário maravilhoso da música independente. É um prazer poder estar fazendo parte da equipe do Conexão Vivo. Mostra claramente o quanto o Brasil é diverso e é realmente um grande prazer fazer parte do Conexão Vivo. Vamos lá. Isso aqui é tranquilo. Tem outros eventos que não dá o conforto que tem nesse evento aqui. Ver todas essas pessoas aqui curtindo e aplaudindo esses shows é o resultado do trabalho de um mundo de gente que virou noite, que se amarrou no que estava fazendo e que é completamente apaixonado por música e por esse programa. Então, assim, é um agradecimento muito sincero a todas essas pessoas que se dedicaram tanto para que o Conexão Viva acontecesse em mais uma etapa aqui em Belo Horizonte. Tá muito bom, cara. Se tudo que estava ali era um monumento ou simplesmente mulher instrumento. Estou gravando aqui, velho. O resto é lucro. Cubano, mineiro, cearense, pernambucano, todo mundo junto, fazendo bom groove. Conexão é um programa que a gente trabalha o ano inteiro, né? Que tem essas oportunidades para trazer para o público, mas são muitas pessoas que trabalham aqui. Um comprometimento e uma doação de muitas pessoas. O clima da produção, assim, todo mundo que trabalha é muito legal. Desde o primeiro como espectador, eu queria fazer parte dessa conexão mesmo entre artista, produtor, jornalista. Conexão talvez seja um dos festivais de música mais autênticos do Brasil. E estar aqui é sempre uma honra, é sempre um prazer, é sempre bom ver o público satisfeito, é sempre bom ver essa miscelânea de artistas no palco. É foda estar aqui.